Muito bem, meu amigo, muito bem, minha amiga. Agora tem um recado importante para você que está pensando em comprar, vender ou alugar um imóvel. A Solar Imóveis é imobiliário um de confiança e qualidade e tem sempre as melhores opções para você, que é uma casa maior, um apartamento com mais espaço, ou tá procurando o local ideal para colocar a sua loja, o seu escritório e por que não a sua indústria. Todas as opções você encontra na Solar Imóveis. Visite agora mesmo a Solar na vinda 7 de Setembro, pertinho da Caixa Econômica da SETE ou então acesse o site solarimoveis-rs.com.br. Sobe o site da Solar, você vê as fotos, dos imóveis, as condições de pagamento e a documentação necessária. Tudo o que você precisa saber na hora de comprar, ou vender ou alugar um imóvel. Não perca tempo. Compra, venda e locação de imóveis é na Solar Imóveis.